A paz do Senhor, queridos irmãos, estamos iniciando mais um período da nossa Escola Bíblica de Obreiros. Hoje é sexta-feira, 27 de setembro, e a programação continua. Temos culto agora às 14h30 e um grande culto à noite. E muita gente nos pergunta, sábado tem EBO? Sábado tem EBO. Período da manhã, das 8h30 ao meio-dia, intervalo à tarde não temos programação. Vale lembrar que amanhã também não tem almoço, tá certo? Então, se você vier para a EBO, a refeição é por conta, e depois o culto à noite. Então, amanhã, sábado, temos a Escola Bíblica de Obreiros normalmente, das 8h30 da manhã às 12 horas, depois das 19h às 21h, culto festivo com toda a igreja, e você está convidado a participar. Os pregadores desta tarde serão o pastor Fernando Fusco e também o pastor Paulo Nogueira. Fernando Fusco é pastor auxiliar aqui na sede do Belém, e o pastor Paulo Nogueira é de Rio de Janeiro, estado do Rio de Janeiro. E eu quero pedir a você que não deixe de acompanhar, não deixe de participar, assista aí pelo YouTube, acesse também as nossas redes sociais para que você possa ver as fotos, conhecer os nossos patrocinadores, deixar o seu recado, a sua mensagem. É só você procurar por AD Belém SP no Facebook e também no Instagram. E no YouTube, você já sabe, TV AD Belém. Mas além de você assistir no YouTube, a gente pede que você se inscreva no nosso canal. Copia o link do canal, mande para os seus amigos, para que eles também se inscrevam e sejam notificados quando entrar uma nova programação no nosso canal de comunicação, que é a TV AD Belém. Nós também estamos no rádio, FM 88.7. Se você está em São Paulo, capital, região metropolitana, sintonize FM 88.7, que é a rádio da Assembleia de Deus, Ministério do Belém. Nós temos alguns parceiros que estão expondo seus produtos aqui na nossa Escola Bíblica. Você pode conhecer o que eles estão oferecendo no primeiro subsolo, onde tem a Secretaria de Eventos, onde tem também o estande de atendimento da CGADB e também o atendimento da Confradesp. Quero aproveitar, lembrar os ministros, que dia 8 de outubro é a nossa convenção estadual. E para que você participe da convenção estadual, você precisa estar em dia com a sua unidade da Confradesp. Então, corre no menos um, estando aqui no Belém, procura o irmão Zé Lindo e a equipe da Confradesp e acerte o seu débito convencional para que no dia 8 você esteja apto a participar de mais uma Assembleia Geral Ordinária da nossa convenção, a Confradesp. Parceiros, CPAD, que agora está com espaço novo e um pouco mais amplo, eles inauguraram um segundo piso na loja aqui ao lado do nosso templo, oferecendo assim mais produtos para você. Então, estando na CPAD, não fique só no piso de térreo. Suba também para o segundo andar, que tem muita coisa boa, muita novidade, para que você possa conhecer e adquirir. Cadeiras, você é pastor, dirigente de congregação, está colocando cadeiras na sua igreja? Procure por Amplexa. É a melhor fábrica de cadeiras do Brasil. Cadeiras com qualidade, produtos confortáveis e duradouros. Então procure aí na internet por amplexa.com.br. Energia é algo que pesa no bolso, né? Todos os dias temos que, aliás, todos os meses temos que pagar conta de luz. Quer economizar na igreja, em casa? Procure por FIT, fitenergia.com.br/Assembleia, e você terá um desconto, uma economia, adquirindo produtos oferecidos pela FIT Energia. Teologia, você estuda na FAESP. Venha fazer o seu curso conosco. Teologia, básico, médio, superior, e também pedagogia, você estuda na FAESP, que é a Faculdade Evangélica de São Paulo, a Faculdade do Ministério do Belém. Agora, o melhor anúncio que eu tenho para te fazer é este. 7 de outubro, 18 horas, primeira segunda-feira do mês que vem, grande festa da Assembleia de Deus no Brasil. Estaremos juntos, reunidos, agradecendo a Deus pelos 90 anos do nosso amado pastor, pastor José Wellington Bezerra da Costa. O culto está começando, fica conosco e a gente volta para um novo bate-papo no final dessa programação. Até já já. 35. Hino de número 175. Pastor Marco Almeida, o senhor cantaria esse hino aqui, por favor? Era um pecador, andava sem Jesus. Quero suplicar a todos os irmãos para louvar o Senhor com força, porque todos nós ganhamos para cantar. A Bíblia diz que Isaías profetizou dizendo: o Senhor Jeová virá e o seu galardão vem com ele, e o seu salário diante da sua face. Cada hino, cada glória vai receber. Com
175. Todos acharam? Amém. O Espírito Santo vai abençoar poderosamente. Glória a Deus. Papai, não deixa eu dormir não, papai. Depois do almoço é um perigo. Eu vos saúdo com a paz do Senhor. Amém. Irmãos do céu. Glória a Deus. Já paguei muitos preços na minha vida, mas esse vai ser o maior. Hino de número 175 da nossa harpa cristã. Irmãos amados, segui avante e resgatado, segui avante e triunfante, combateremos e venceremos no nome santo. Viveis unidos, pois sois remidos, não mais temendo, o bem fazendo, no nome santo de Jesus. No nome santo, alegre canto, eu fui lavado, santificado. Lavados e libertados no nome santo de Jesus. No nome santo, alegre canto, eu fui lavado, santificado. Amém. Obrigado, pastor. Meus irmãos, na Assembleia de Deus Genuína, quando termina de cantar o hino, tem um barulhão de glória a Deus. No nome santo de Jesus. Se não passa um pecador aí, não sabe que a Assembleia de Deus está aqui dentro. Meus irmãos, nós estaremos agora apresentando o pastor Paulo Nogueira, da cidade. É o senhor a primeira hora, é isso? Por favor, pastor. Pastor Paulo é conferencista, é pastor, é professor, é profeta, tem visão, revelação, Bíblia e... Amém? Estenda suas mãos para ele, por fineza. Isso, logo após... Diga comigo, pastor Paulo, estamos todos diante do Senhor Deus para ouvir tudo quanto por Deus te é mandado. Os irmãos querem se colocar sobre os pés? Mantenha as mãos. Pastor Paulo é conferencista nessa escola bíblica. Quantos anos, pastor? 28 anos. 28 anos. E eu quero convidar aqui o pastor Sérgio, pastor presidente da Assembleia de Deus da cidade de Monte Alto. É isso, pastor? Essa figura impoluta. Estaremos orando. Oremos, amantíssimo e eterno Pai, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Te louvamos por tudo quanto o Senhor tem nos dado no período da manhã. Ó Deus, por tudo que Tu nos tens alimentado, nos tens, Senhor, reanimado. Estamos saindo daqui nesta tarde e agora, Senhor,
fortalecidos pela Tua Palavra. Agora, Senhor, que o Teu Filho irá uma vez mais ministrar aos nossos corações. Usa-o como tem, ó Deus, usado. Te pedimos a Tua bênção do nosso pastor presidente, onde quer que esteja, que a Tua boa mão seja sobre ele. Pai, fala, porque queremos ouvir a Tua voz, é o que nós Te pedimos, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus, eu vos saúdo no amor do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Podeis assentar-vos, motivo de grande alegria Deus nos conceder mais uma vez a oportunidade de ministrarmos aqui. São 28 anos que nós pregamos nessa escola, mas eu confesso que nesses 28 anos eu aprendi mais do que ensinei. É isso que eu penso. Eu aprendi mais do que ensinei. Tá, irmãos? É a misericórdia de Deus, não é? E estamos aqui mais uma vez. Deus nos deu saúde, unção para ministrarmos a palavra. Mais uma vez, pela misericórdia de Deus. Estou muito feliz. Agradeço a Deus em primeiro lugar. Agradeço ao pastor Zé Wellington, que nos tem confiado esse púlpito nesses 28 anos. Ele que nos fez o primeiro convite ali, quando eu já ministrei na escola bíblica ali de Belo Horizonte, saudoso, o pastor Anselmo Silvestre, em 96 ele nos fez o convite, né? E viemos, e até hoje essa porta está aberta. Agradeço também ao pastor Hélio Júnior, que sempre nos recebe com alegria, né? E para aqueles que não me conhecem ainda, eu sou o pastor Paulo Nogueira, e eu estou pastor na Assembleia de Deus de Jardim Nogueira, Boaçu, São Gonçalo, Rio de Janeiro. Tá, irmão, mas eu não sou do Rio de Janeiro, pela cabeça já dá para notar, né? Entendeu? Eu sou cearense mesmo, igual o chefe, né? Nasci lá em Fortaleza. Aí Deus me salvou, e eu era tão ruim que mesmo Deus me salvando, Deus não me deixou no Ceará. Deus me trouxe para o Rio de Janeiro, para poder eu tomar mais jeito lá no Rio de Janeiro. Que é onde abundou o pecado, superabundou a graça, né? Aí cheguei no Rio, conheci uma mulata, ganhei ela para Jesus e falei assim: essa mulata é um avião, ganha para mim também, completa a obra. Aí pedi a Deus para casar com ela, casamos, e já tem 41 anos que eu namoro ela, e Deus me deu um casal de filhos, já sou avô também, né? Tem uma netinha Radassa, Caramuru, de 8 anos. Entendeu? De 8 anos. E o pastor Jessé Gomes deu uma saidinha, né? Eu conheci ele em 98, quando eu estava ministrando no Espírito Santo, na convenção da Cadeia, era o pastor Marinelstro. Depois ministramos lá novamente com o saudoso pastor Oscar de Moura, de Vila Velha, né? E foi lá que eu conheci o pastor Jessé Gomes. É, o nome dele é esse mesmo, né? Porque tem o Jessé Santos, né? É, Jessé Gomes, tá? Então agradeço a Deus, e esse ministério seleto está sempre, não é? É nos recebendo com alegria. Pastor Hélio Júnior nos recebe com alegria, nos dá um tratamento VIP, né? Entendeu? Então agradeço a Deus, pastor Marco também, que está ali, que ele fica com a prancheta. Ó, pastor, você vai ministrar tal dia, tal hora, né? E dar atenção a gente. Isso é muito bom, irmão. Aumenta até a nossa fé, pastor. A glória de Deus, mas a alegria é nossa. Bom, irmão, já foi falado o livro aqui, que eu vou falar sobre esse livro, né? Eu nem tinha falado para o pastor Jessé, ele falou sobre Isaías, não foi? Ele citou Isaías aqui, pelo menos foi o que eu prestei atenção. Não foi Isaías que ele citou? Então hoje nós vamos pregar no livro de Isaías. Isaías capítulo 6. Pastor, eu pensei que você ia pregar sobre Apocalipse. Você é conhecido como pastor do Apocalipse, homem do Apocalipse. Eu me tornei conhecido no Brasil como homem ou pastor do Apocalipse por causa do pastor Zé Wellington, pai. Eu preguei aqui em 96 e 97. Eu vim que não era aqui, no templo antigo, tá, irmão? E ele quis me apresentar. Ah, chegou aí o conterrâneo aí que mora no Rio, e ele esqueceu o meu nome. Aí ele tentou falar meu nome, esqueceu, pastor Zé Wellington pai. Aí ele falou assim: ah, é o homem do Apocalipse. Aí ficou. Aí tem pessoas que eu ligo: quem está falando? Pastor Paulo Nogueira. Não estou lembrado, Apocalipse. Ah, eu sei quem é. Não é, irmão? Aleluia. Isaías 6. Isaías capítulo 6. Já ia falar Apocalipse. Isaías capítulo 6. Os irmãos acharam? No ano em que morreu o rei Uzias, eu vi o Senhor assentado no alto e sublime trono, e o seu cérebro enchia o templo, e os serafins voavam por cima dele, e tinham cada um 6 asas, com 2 cobriam seus pés, com 2 voavam,
com duas cobriu os seus olhos. Em outra versão, acho que fala com duas cobriu o seu rosto. E clamava um para os outros, dizendo o que, igreja? Santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória. E os umbrais das portas se moveram com a voz do que clamava, e a casa se encheu de quê, irmão? E onde a fumaça, a fogo. Eu estou sentindo esse fogo aqui essa tarde, aleluia. Santo é o nome do Senhor. Versículo 8. Depois disto, ouvi a voz do Senhor que dizia: a quem enviarei? A quem há de por nós? E disse eu: eis-me aqui, Senhor, envia-me a mim. Eu vou dar um tema a esta mensagem, e o tema é Mistérios e Loucuras de Isaías. Nós vamos começar com o mistério e vamos terminar na loucura. Tá, irmão? Mas não se preocupe não, que é tudo Bíblia. Se eu não pregasse Bíblia, eu não estava esses 28 anos aqui para a glória de Deus. Irmãos, Isaías, ele foi chamado como profeta, e ele trouxe uma mensagem de juízo de Deus às nações. Anunciou o rei futuro, a semelhança de Davi, e prometeu uma era de paz e tranquilidade. E ele aceitou, e ele pregou sobre o ano aceitável do Senhor. 2024, o ano aceitável do Senhor. Se tem alguém que está me ouvindo, ou aqui dentro, ou pela internet, e ainda não se decidiu para Jesus Cristo, eu sempre falo que o homem e a mulher só é completo quando ele ou ela tem Jesus. Tem Jesus, tem Jesus. 2024, o ano aceitável do Senhor. Aleluia, glória a Deus. E Isaías, apesar de conhecer a verdade, precisou acontecer algo para que ele buscasse a Deus. Ele começa aqui: no ano em que morreu o rei Uzias, eu vi o Senhor no alto e subindo do trono. Porque não faltava nada. Isaías era primeiro-ministro, foi conselheiro de 4 reis: rei Uzias, rei Jotão, rei Acaz, e parece que o último foi o rei Ezequias. Tá, irmão? Se eu errar alguma coisa aqui, ou tropeçar, porque a Bíblia diz em Tiago que todo homem tropeça em palavra, vocês me ajudem aqui, porque depois que eu tive Covid eu fiquei um pouco esquecido, não é? Mas Deus tem misericórdia, o Espírito Santo nos usa, né? Por misericórdia. Eu tropeçar alguma palavra. Então, o que é que acontece? Isaías significa salvação de Jeová. O livro de Isaías, com seus 66 capítulos, representa os 66 livros da Bíblia, da qual 39 capítulos falam de reis, de Judá, de Israel, de desobediência, profecias, não é, contra Síria e outros países, e contra o próprio Israel. E os últimos 27 capítulos, que representam os 27 livros do Novo Testamento, também falam de promessas, restauração de Israel, novos céus e nova terra. Isaías não conheceu João, mas ele escreveu também: eis que eu faço novos céus e nova terra, e onde habita justiça, né? E diz a Bíblia também que não lembrarão mais das coisas passadas. Isaías 65, 17: porque eis que eu crio céus novos e nova terra, e não haverá lembrança das coisas passadas, nem mais se recordarão. 700 anos depois, João do Apocalipse também escreveu: e viu um novo céu e viu uma nova terra, porque o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe. Mas, não é? Por que que o mar já não existe mais? Porque o mar simboliza tanta coisa triste, apesar de ser tão bonito. O mar simboliza a morte, diz a Bíblia que o mar dará os mortos que nele havia. O mar simboliza tristeza, o mar simboliza solidão. Fica só você e o mar na tua frente. Sem ninguém perto de você, você sente solidão.
Eu me lembro que quando eu estava em alto mar, com a tropa de 110 fuzileiros navais, da força de fuzileiros da esquadra, durante o dia, às vezes eu ficava ali naquele navio de guerra, olhava para lá, olhava para lá, olhava para lá, olhava para lá, só via água. Foi isso que aconteceu com João. Ele olhou para os quatro cantos, só viu água. E o Espírito Santo confortou João. João, não olha para o mar não, olha para o céu, porque você vai morar no lugar onde o mar já não existe. Aleluia! Glória a Deus, santo é o nome do Senhor. Mar simboliza trevas, né? Olha, gente, não existe trevas piores do que em alto mar. É pior do que quando falta luz aqui no bairro Belém. Aqui é Belém ou é Moca? É Belém, né? Belém, mas é pertinho da Moca, né? Pertinho, Belém. Não existe trevas piores do que em alto mar. Mas lá no céu não vai ter trevas. Lá no céu não vai ter sol e nem vai ter lua. Pastor, o que que vai ter lá? Diz a Bíblia que a glória de Jesus Cristo ilumina toda aquela cidade, a Nova Jerusalém. Aleluia! O mar simboliza traição, mas lá no céu não vai ter traição. O mar simboliza morte, mas lá no céu nós vamos estar com o que é dono da vida. Ele falou, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. O mar simboliza mistérios. Tem muitos mistérios no fundo do mar que os cientistas, os arqueólogos, os estudiosos, pescadores não descobriu. Mas lá no céu não vai ter mais mistério. Todos os mistérios que nós não entendemos em relação aos anjos, a palavra de Deus, a química, a física, a anatomia humana, até a tecnologia de instrumento, nós vamos saber lá na glória, porque lá não vai ter mais mistérios. Aleluia! Se não tivesse mar, não tinha vida humana na face da terra. Por quê, pastor? Todo dia nós tomamos água do mar. E eu vou tomar mais uma, está aqui. É, pastor. Ninguém deu glória a Deus porque eu falei isso. Que é isso, pastor? Aqui é crente bereano. Como é que você fala isso, que a gente toma água do mar? Está aqui na Bíblia. Daqui a pouco eu vou ler. Já estou com o versículo aqui. Como o pastor falou aqui, sem sal. Pastor, não toma água do mar não, pastor. Todos nós tomamos, irmão. A Bíblia que diz. Olha o silêncio, mas está na Bíblia. Está na Bíblia. Olha como é que Deus é bom. Vocês sabem o processo da dessalinização. O sol, ele evapora a água. Há o processo de condensação nas nuvens e ela desce em forma de água potável. Olha que coisa linda que Deus escreveu aqui, mandou o profeta Amós escrever. Ele é o que edifica as suas câmaras no céu, a sua abóbada fundou na terra, o que chama as águas do mar e as derrama sobre a terra. O Senhor é o seu nome, o Senhor é o seu nome, o Senhor é o seu nome, o Senhor é o seu nome. É isso, irmão. Há o processo de dessalinização, o sal fica na terra e a gente toma dessa água. É a Bíblia que diz que Deus chama as águas do mar e as derrama sobre a terra. Está na Bíblia, irmão? Amém? Amós 9, 6. Está aqui. Mas sendo que lá no céu o mar já não existe, porque nós não vamos precisar nem beber água, nem alimentar. Seremos fartos para toda a eternidade. Para toda a eternidade. Bem-aventurado os que têm fome e sede de justiça, porque eles serão o quê? Fartos. Lá não vai precisar comer, até porque nós teremos um corpo metafísico, né? Metafísico. Esse sangue com glóbulos vermelhos e brancos, a maioria é vermelho, que circula em nossas veias, não vai circular. Nós receberemos um corpo igual a anjos, semelhante a Jesus. Eu já vi pessoas pregando, ah, nós vamos ser igual a Deus. Irmão, ninguém vai ser igual a Deus. Nós vamos ser semelhante a Jesus, igual aos anjos. E nesse corpo metafísico que nós vamos receber, vai circular um outro tipo de sangue em nossas veias. Porque a Bíblia diz que carne nem sangue herdarão o reino dos céus. Não é isso? Pastor, que tipo de líquido é esse que vai reinar em nossas, que vai jorrar em nossas veias e nós nunca mais vamos ter fome nem sede? Eu já fiz cirurgia, ano passado me internei duas vezes, fiz três cirurgias. E quando a gente está no soro, a gente não sente fome. Pelo menos eu não senti enquanto estava no soro. Estou até para fazer uma quarta cirurgia, mas já me desenganaram. Falaram que não vai ter jeito. E eu deixei para lá, não vou mais fazer. Pastor, que cirurgia é? Para ver se eu fico mais bonito para minha esposa. Mas falaram que cabeça de cearense não tem jeito. Aí eu tenho que me conformar.
Irmãos, eu sou alegre assim, não é porque está tudo bem não, porque eu tenho Jesus, porque eu tenho Jesus, porque eu tenho Jesus. Ele é a razão da nossa alegria, aleluia. Aí só um milagre, né, irmão? Aleluia. Jesus falou que aquele que crê em mim, do seu interior fluirão rios de água viva para toda a eternidade. Esse rio de água viva vai jorrar em nossas veias, num corpo sobrenatural, metafísico, e nunca mais vamos ter fome nem sede, mas seremos fartos para toda a eternidade. Aleluia. Rios de água viva virão no nosso interior. Estou falando Bíblia até agora, irmãos. Então, o que é que acontece? Agora Isaías, o rei morreu, e agora o que é que vai ser de mim? Será que o próximo rei vai ser bom? Será que o próximo rei vai ser ruim? Quer saber de uma coisa? Eu vou na casa de Deus, porque lá Deus vai me abençoar. Aí, irmão, o que que acontece? Ele entrou na casa do Senhor e ele tomou o maior susto da vida dele. Ele viu, irmãos, a glória de Deus e viu anjos com 6 asas, com 2 cobriu seus pés, com 2 voavam, com 2 cobriu seus olhos ou seu rosto. Era um mistério que Deus estava falando para Isaías, porque ele não estava aguardando o pé lá no rei, quando ele trabalhava para o rei. Ele fala: ai de mim que eu vou perecer, porque sou um homem imoral, sou um homem que estou no meio de lábios impuros e tenho lábios impuros. Ele confessa que é o seu pecado. Mas o Senhor enviou anjos com 6 asas, são anjos que estão em ardente adoração diante de Deus, falando sempre: santo, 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 glória, glória, glória. Há muitos anos que eu queria saber por que o coral na igreja não tem 5 vozes, 6 vozes, mas só tem 4 vozes, soprano, tenor, contralto de baixo. 2 vozes são de homem, 2 vozes são de mulheres. E Deus me mostrou dentro daqui da Bíblia sobre anjos, porque nesse exato momento tem um grande coral lá no céu, mas não são 4 vozes, é uma voz só, voz de anjo, língua de anjo, mas são 4 classes de seres angelicais: querubim, serafim, arcanjo e anjo mensageiro. E aqui na terra o coral tem 4 vozes, soprando, tenor, contralto e baixo. Deus está no mistério do coral. É por isso que não é fácil levantar um coral na igreja, mas quando levanta e começa aquele louvor do coral, daquelas 4 vozes, parece que a gente já está entrando na glória, irmão. Que coisa linda! Como eu gosto de ouvir coral. Aleluia. Glória a Deus. Com 2 cobriu seus pés. Guarda o teu pé quando entrar na casa de Deus. Isaías, você estava lá com o rei, não guardou o pé não, mas guarda o teu pé, porque o rei morreu, mas eu estou vivo, Isaías. Aleluia. Com 2 voavam, você estava a serviço do rei, mas o rei morreu. Você agora vai voar e vai estar a serviço do céu, ao meu serviço, aleluia. Você vai buscar as coisas do céu, Isaías. Com 2 cobriu seus olhos, Isaías, você não cobriu seus olhos para o pecado, mas a partir de hoje você vai cobrir os seus olhos para o pecado, e tão somente você vai abrir os seus olhos para ouvir a minha palavra e pregar minhas profecias, aleluia. E agora Isaías foi chamado para falar coisas que na sua época era loucura. E a primeira loucura que ele fala, capítulo 7, verso 14: portanto, o mesmo Senhor vos dará um sinal. Eis que uma virgem conceberá e dará luz, e será o seu nome Emmanuel. Você já pensou, irmão? Um homem pregar há 700 anos, há 2.700 anos, que uma mulher virgem iria conceber sem ter um varão, era difícil acreditar. Não tinha projeto genoma, não tinha bebê de proveta, não tinha inseminação artificial. E o pior, Isaías morreu sem ver o que ele profetizou. E ele foi tido como 700 anos como mentiroso, porque não se cumpriu. Mas quando foi com 700 anos depois, o anjo foi na casa de Maria, ela se assustou porque ele entrou como um homem normal, porque geralmente os anjos, eles se apresentam de acordo com a situação, e eles vêm com a roupa de acordo com a cultura daquele país. Eu tenho como provar isso na Bíblia, vocês sabem. Por exemplo, quando Josué está em guerra, o Senhor apareceu com traje de guerra, capacete, couraça de escama, saia de guerra, sandália de guerra e uma espada desembainhada.
Quem sabe, se fosse um só nosso dia, aparecia como um fuzileiro, camuflado, capacete fibraço acoplado, colete de bala, boot e com fuzil. Porque naquela época o armamento era o quê? Era espada. Era espada. É tanto que Josué, vem cá, eu não vi você se alistar no nosso exército. Você é um dos nossos ou dos nossos inimigos? O que é que ele falou? Tira a sandália, o lugar é santo. Josué temeu. O que é que está acontecendo? Quem está aqui é o príncipe dos exércitos, Deus vivo. Eu quero falar nessa tarde que Josué não está aqui não, mas aquele general de guerra que apareceu e derrubou as mulheres de Jericó, esse general está aqui no nosso meio. Seu nome é Jesus, seu nome é Jesus, seu nome é Jesus, seu nome é Jesus. Decanto de pro, decanto de arras, decanto de pro, decanto de arras. E nós estamos sentindo a sua presença. Ele derruba as muralhas da tua vida. Aleluia. Chama-se teofania, aparição de Cristo no Velho Testamento. Já para Abraão ele apareceu como viajante. Diz em Hebreus: praticar a hospitalidade, porque muitos receber o anjo sem saber. É claro que nós estamos vivendo uns dias trabalhosos, como Paulo falou, difícil. Hoje, para você hospedar alguém na sua casa, tem que ser homem de Deus mesmo, de verdade, que a coisa está séria. E aquele homem foi ali, como dois anjos. Abraão trouxe bolo. Oh, meu Deus, eu queria estar naquele banquete, ainda mais com Jesus. Abraão trouxe biscoito, Abraão trouxe bolo, trouxe pão, manteiga, e o melhor, matou um bezerro e fez um churrasco, e diz a Bíblia que eles comeram. Tem umas igrejas aí, umas seitas aí, irmão, que fala que não come carne, porque quem come carne não vai morar no céu, porque está comendo cadáver, e são vegetarianos, aí são seitas. E, irmão, eles querem ser melhor do que Jesus. Jesus comeu ali, costela assada, carne com eles ali, irmão. É, ninguém deu glória a Deus, pastor. Onde é que está isso na Bíblia? Os irmãos conhecem, estou falando Bíblia. A Bíblia fala que eles comeram, e ele foi e pegou um bezerro cevado lá novo. Está na Bíblia, pastor? Eles comeram, não fala que eles jogaram fora não. Jesus mesmo falou que o que contamina um homem não é o alimento que entra, mas é o que sai da boca, é o que sai da boca, é o que sai da boca, é o que sai da boca. Aleluia. Paulo falou: comei de tudo que se vende no açougue, não perguntando como foi morto por causa da consciência. Entendeu, irmão? Eles comeram. Pastor, como é que você sabe que era Jesus? Irmão, está na cara, irmão, está escrito, irmão. Quando ele foi destruir Sodoma e Gomorra, o que que aconteceu? Abraão foi interceder por Ló. Aí falou: Senhor, tu vai destruir se tiver 50, 40, 45, se tiver 30. E teve uma hora que Abraão se preocupou tanto que ele falou assim: ah, eu vou ter que falar com ele. O Senhor vai destruir o justo com o ímpio? Não faria justiça o juiz de toda a terra? Amém, igreja? Então era Jesus. Olha aí. Não é, irmão? Está bem claro isso aí. Aí, o que aconteceu? O anjo foi na casa de Maria, ela temeu. Não se assuste, Maria. Já pensou uma mulher fazendo café de manhã, apareceu um homem que ela nunca viu? Qualquer mulher se assusta. Mas eu trago boas novas. Eu vim dizer que você vai ser a mãe do Salvador do mundo. Ela não entendeu, o pai está vindo. Como vai ser assim, visto que eu não tenho varão nenhum? Está escrito, irmão. Não, descerá sobre ti o Espírito Santo e o poder do Altíssimo te revestirá. Aleluia. E ela falou: a minha alma engrandece em Deus, o meu Salvador. Quando ela engravidou, viu que estava a barriga crescendo, foi na casa da prima dela, Isabel. Isabel, o menino que estava lá, João Batista, começou a se mexer na barriga. Olha o que Isabel falou: que honra eu ser recebida pela mãe do meu Senhor. Jesus nem tinha nascido e já era Senhor de Maria e Senhor de Isabel e é o nosso Senhor. É o único homem que antes de nascer criou a mãe dele. É Jesus, aleluia. Não é isso, irmão? É por isso que eu adoro só ele, pastor. Não adoro João, não adoro João, Daniel, os apóstolos. Eu adoro Jesus, porque ele foi o único homem que antes de nascer criou a mãe dele. Só um milagre de Deus para fazer isso.
Pastor, mas tá onde na Bíblia isso aí, pastor? Que antes dele nascer, ele criou a mãe dele. João capítulo 1, no princípio era o verbo era Deus, o verbo estava com Deus, e sem ele, nada, nada, nada. Se nós estamos aqui nessa 78ª escola bíblica, é porque o verbo se fez carne e habitou entre nós, decanto e de pro, decanto e de ras, e vimos a sua glória, como a glória do unigênito do Pai, aleluia! E ele deve ser adorado. Aleluia. Santo ao nome do Senhor. Agora, irmãos, Deus mostra a Isaías algo que 700 anos depois ele mostrou a João. João, em Apocalipse, porque um livro leva o outro, no capítulo 4, verso 5, Deus mostra a João a sua glória, o seu trono. E ele fala, e do trono saíram relâmpagos e trovões e vozes, e diante do trono ardiam 7 lâmpadas de fogo, as quais são os 7 Espíritos de Deus. E 700 anos antes, Deus mostra a Isaías, no capítulo 11, verso 2, os 7 Espíritos, e repousará sobre ele o Espírito do Senhor, 1, o Espírito de sabedoria, 2, o Espírito de inteligência, 3, o Espírito de conselho, 4, o Espírito de fortaleza, 5, o Espírito de conhecimento, 6, e de temor do Senhor. Eu quero falar, sem ter medo de errar, que nesta tarde, esses 7 Espíritos estão aqui. Hoje você tem o Espírito do Senhor, hoje ele te dá sabedoria, hoje ele te dá inteligência, hoje ele te dá conselho, hoje ele te dá fortaleza. Fortalece a tua vida, fortalece a tua família, fortalece a nossa fé, fortalece a nossa saúde, aleluia. Capítulo 11, verso 2 de Isaías. Hoje ele te dá conhecimento e ele te dá o temor do Senhor, que é o princípio de toda a sabedoria. Mas eu costumo falar que a falta de temor é o princípio de tudo que não presta. O temor a Deus é o princípio de toda a sabedoria, mas a falta de temor é o princípio de tudo que não presta. Ele passou a escrever coisas que na sua época parecia ser loucura. E nós vemos aqui. E ele escreveu no capítulo 13, eu vou pedir à irmã Ana que passe agora a queda da estátua de Saddam Hussein, quando os Estados Unidos invadiu o Iraque. Passar o vídeo. Olha aí. Aí está a queda da estátua de Saddam Hussein. Saddam significa aquele que confronta. Olha aí. Olha aí. Vocês viram eles derrubando ali um monumento, tipo um monte, eles derrubando a estátua e colocando uma bandeira. Vocês viram a bandeira dos Estados Unidos. Certo? Exaltando, colocando a bandeira dos Estados Unidos. Obrigado, minha irmã. Capítulo 13: a ruína da Babilônia e o livramento de Israel. Peso da Babilônia, que viu Isaías, filho de Amós. Alçai uma bandeira sobre o monte escalvado. Levantai a voz para eles, assinale com a mão, para que entre pela porta dos príncipes. Eu sei que aqui fala de Babilônia, na época de Nabucodonosor, mas parte dessa profecia fala da Babilônia atual, que hoje é o Iraque. E Saddam Hussein cometeu 2 grandes erros na Guerra do Golfo. 1, ele atacou a menina dos olhos de Deus. Ele atacou Israel, jogou vários mísseis Scud. E na época os Estados Unidos colocou no deserto o Domo da Rocha, que viu os mísseis patriotas dos Estados Unidos e interceptava os mísseis Scud. E aqueles mísseis Scud que o Iraque jogou em Israel, naquela guerra do Golfo, na década de 90, eram abastecidos por GOG, pela Rússia. A Rússia sempre abasteceu países para lutar Israel. Eu já preguei aqui em 2022 sobre GOG, Magog, príncipe-chefe de Meseque, Tubal, e mostrei na Bíblia que Meseque, o Senhor fala 5 vezes contra a Rússia, eis que eu sou contra ti, ó GOG, príncipe-chefe de Meseque, Tubal. Meseque é Moscou e Tubal é Tobolsk, uma das principais cidades à direita da Rússia. Tem a Confederação, Togarma, Turquia, Putin, a Líbia, Gome, Alemanha, Pérsia, Irã. Eu expliquei tudo isso em 2022. E não sei se vocês se lembram, mas ano passado eu preguei aqui um tema que era míssil hipersônico do Irã
versus Israel, contra Israel, à luz da Bíblia. E tudo aquilo que nós falamos em 50 minutos na mensagem do ano passado, quando foi dia 6 de outubro ou dia 7, estourou aquela guerra do grupo Hamas, do Hezbollah e aqueles grupos terroristas sustentados por Irã, que é um dos inimigos que pregam a destruição de Israel, que é a antiga Pérsia. Alguém lembra que eu preguei aqui? Alguns irmãos até já falaram: pastor, a tua mensagem foi uma profecia. Foi uma profecia porque está na Bíblia. E está tudo se cumprindo. O que nós falamos sobre mísseis, mostramos mísseis na Bíblia, no livro de Joel, a trajetória do mísseis, está tudo aí. E está também no site aí da igreja, TVA de Belém, e tem também no meu canal, Pastor Paulo Nogueira Apocalipse. Pastor Paulo Nogueira Apocalipse no YouTube. É o nono vídeo descendo de cima para baixo, porque tem mais de 80 vídeos. Então nós vimos aqui, alçai uma bandeira sobre o monte escalvado. Nós vimos aí que a estátua de Saddam Hussein estava caindo e foi alçada uma bandeira. Eu sei que monte escalvado é um monte calvo, é um monte sem vegetação, parecido com a minha cabeça, eu sei. Mas ali era um monumento, espécie de um monte, que estava a sua estátua. A história de Nabucodonosor parece muito com Saddam Hussein. Você sabe que Nabucodonosor fez uma estátua com 60 covos de altura, 6 de largura, e mandou tocar 6 instrumentos. O 666 estava naquela estátua. É o antítipo do anticristo. E colocaram Sadraque, Mesaque e Abidinego, e quando, para ser queimado, e quando ele olhou naquela fornalha, que antes assava tijolos, e era para assar aqueles 3 homens, ele olhou e viu o quarto homem. Sadraque, Mesaque e Abidinego não está aqui não, mas o quarto homem da fornalha, que nos protege, está aqui no nosso meio. Ele é o dono dessa escola bíblica, é o dono da nossa vida. Seu nome é Jesus. Aleluia! Obrigado, Senhor. Então, aqueles mísseis que os Estados Unidos colocou ali, o Domo da Rocha no deserto, interceptava os mísseis de Saddam Hussein. Caíram milhares de casas e apartamentos de Israel, mas não matou um israelita sequer. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, e tu não serás atingido. Deus fala com Israel: te porei por cima e não por baixo. Emprestarás para muitas nações e de nenhuma tomarás emprestado. Não se preocupe, já me perguntaram: pastor, Israel vai ser destruído? Só se a Bíblia estivesse errada. Mas o Salmo 121, verso 4 diz que Deus é o guarda de Israel. Deus é o guarda de Israel. Então a Bíblia está certa. Aleluia! Eu já coloquei no meu peito colete de bala de Israel. Eu já desfilei em São Gonçalo de camuflado, colete de bala de Israel. Coloquei na minha cabeça capacete de fibra e acoprado de Israel. Eu posso dizer que é 10 vezes melhor do que o nosso capacete de guerra feito aqui no Brasil. Como Deus falou: estarás por cima e não por baixo, serás cabeça e não cauda. Os militares do mundo todo, até a polícia, costuma viajar para Israel para aprender guerrilha, para aprender sobre guerra. A Bíblia chega a falar que um homem de Israel vale por 1.000. Um soldado de Israel vale por 1.000. Está escrito. Não, pastor, não está não, não vi não. Irmão, Sansão, quando pegou um queixo de jumento, uma queixada fresca de jumento, derrubou quantos? Derrubou 1.000. Agora, para você ver, aquele soldado com a queixada de jumento derrubou 1.000, imagine com o jumento todo que Sansão não faria. Está na Bíblia ou não está, irmão? Eu sei que vocês estão rindo de alegria, porque a palavra de Deus nos dá alegria. Aleluia. Aleluia. Eu tive esse privilégio, e estava escrito dentro do capacete: Made in Israel. Eu disse: meu Deus, que privilégio. Até a profecia que está lá em Deuteronômio está se cumprindo aqui nesse quartel. Peguei o colete de bala de Israel, coloquei no meu peito: Made in Israel. Aí eu fiquei mais seguro ainda. Aleluia. Aí, aqui ó: levantai a voz para ele, assinale com a mão, para que entre pela porta dos príncipes. Irmão, 25 palácios foram invadidos. Nesses 25 palácios que foram invadidos, os Estados Unidos invadiu, sabe o que aconteceu? 2 príncipes, estrupadores e assassinos, filhos de Saddam Hussein, Hudai e Uzai, foram mortos. Sabe o que eles faziam? Pegava meninas que vinham da escola, e isso está na internet, é só procurar. E levava para casa para estuprar. E eles tinham crocri.
Eles tinham um plano de pegar duas filhas do presidente Bush filho. Teve o presidente Bush pai, presidente dos Estados Unidos, e o Bush filho. E eles tinham Crocri. Crocri é um desenho, um esquema, porque o militar chama Crocri. Aí eles tinham Crocri justamente para pegar duas filhas de Bush filho, matar, estrupar e matar. E foi descoberto. Então pegaram ele antes e eles foram mortos. E eu tenho um jornal em casa e revista que fala tudo isso, que eles não valiam nada, igual o pai. Segundo erro de Saddam Hussein, ele queria reconstruir a Babilônia de Nabucodonosor. Ele já estava com 600 tijolos para reconstruir a Babilônia de Nabucodonosor. Já estava começando pelo palácio, já estava reconstruindo o palácio. Olha o que, é que a Bíblia diz, capítulo 13, verso 19. E Babilônia, o ornamento dos reinos, a glória e a soberba dos caldeus, será como Sodoma e Gomorra, quando Deus as transtornou. Nunca mais será habitada, nem reedificada, de geração em geração. Nenhum árabe armará ali a sua tenda, nem tampouco os pastores farão deitar ali os seus rebanhos. Amém, igreja? Não é para reconstruir Babilônia. Quando eu escrevi esse livro aqui, em 2003, numa primeira segunda-feira do mês, eu fiz o lançamento dele no templo antigo. Eu já falava que ele iria ser pego, e eu falava nesse livro que Deus ia tirar ele do cenário histórico. Ele foi pego em 2003, num buraco, com 700 mil dólares. Um marines ou um fuzileiro pegou ele lá, e ele quis subornar o fuzileiro com 700 mil dólares, que hoje é 3 milhões e 500 mil reais. E o fuzileiro não quis, entregou ele, e ele foi julgado no Iraque, e ele foi enforcado em 2005, porque Deus falou: abençoarei aqueles que te abençoarem, e amaldiçoarei aqueles que te amaldiçoarem, e em ti serão benditas todas as nações da terra. Então ele amaldiçoou Israel, atacou Israel, e ele foi enforcado. Olha aí, tá aqui, essa guerra está toda aqui, irmão. Já se ouve a gritaria da multidão dos montes, sobre os montes, semelhante à de um povo, 13:4, a voz do rebuliço de reinos e nações, já congregados, o Senhor dos Exércitos, passa em revista o exército de guerra, já vem de uma terra de longe, desde a extremidade do céu, o ataque dos Estados Unidos contra Israel foi mais pelo céu, o ataque dos Estados Unidos contra o Iraque, foi mais pelo céu. Tá, irmão? Através de mísseis e aviões, e o Senhor e os instrumentos da sua indignação para destruir toda aquela terra. Até hoje o Iraque está sendo destruído. Se você notar, a maioria dos países que pregam a destruição de Israel estão sendo destruídos. Então esse ataque dos Estados Unidos contra o Iraque foi mais pelo céu do que por terra, por causa da distância. E está tudo aqui. Aqui fala de Babilônia antiga e a Babilônia atual, que hoje é o Iraque. Tá? Hoje é o Iraque. E o fato dos Estados Unidos ter colocado o dono da rocha no deserto para defender Israel é um pré-cumprimento do Apocalipse 12, que tem uma mulher que é perseguida pelo um dragão. E diz a Bíblia que ela recebe uma pequena ajuda da terra, duas asas da grande águia, que leva ela para defender no deserto. É um pré-cumprimento, porque a totalidade do capítulo 12 do Apocalipse ainda vai acontecer na grande tribulação. Mas quando isso estiver acontecendo, a noiva já subiu, a noiva já subiu, a noiva já subiu. Aleluia! Como você prova, pastor? Pastor Jacé, Apocalipse 12, 12. Apocalipse 12, 12. Não dá, porque o Apocalipse é o resumo de toda a Bíblia, pastor. Eu já notei isso nesses 42 anos que eu estudo Apocalipse. Pelo que alegrai-vos vós, ó céus, e vós que neles habitais. A igreja já subiu, continua. Mais ais do que habitam na terra e no mar, porque o diabo desceu a vós e tem grande ira, sabendo que lhe resta pouco tempo. Isso aí vai ser na metade de 7 anos. Por que pouco tempo? Porque um tempo é um ano, tempos 2 anos, metade de um tempo 6 meses, 3 anos e 6 meses para completar os 7 anos de tribulação, e Jesus virá com a igreja e todo olho verá. Aleluia. Aí o que é que acontece? Aí está: alegrai-vos ao céu, vós que neles habitais, mas ai da terra e do mar, que o diabo desceu e tem grande ira. Então essa mulher, alguns dizem que é Maria,
os romanos costumam citar que é Maria. Alguns evangélicos costumam citar que é a igreja. Eu não sou o dono da verdade, mas a igreja sobe no capítulo 4 do Apocalipse. Capítulo 1, Cristo glorificado, se apresenta no meio de sete cardeais. Capítulo 2 e 3, carta às sete igrejas da Ásia. Capítulo 4, a igreja sobe. Capítulo 5, boda do Cordeiro. Capítulo 6 ao 9, primeira parte da grande tribulação. Capítulo 10 ao 18, segunda parte da grande tribulação. Capítulo 19, segunda vida de Cristo em glória, todo olho verá. Capítulo 20, milênio e juízo final. E capítulo 21 e 22, eternidade, que a teologia sistemática o chama de perfeito estado eterno. Obrigado, Espírito Santo, por eu não ter esquecido, porque não está fácil. É, quando o Espírito Santo usa a gente, fica, muda um pouco, né? Aleluia. Então, irmão, aí está o mistério. Aí diz a Bíblia que um dragão vermelho persegue a mulher. Vocês sabem que dragão é o diabo. Eu perguntei, senhor, por que dragão vermelho? Aí há muitos anos, pastor, Deus me falou, meu servo é a China. Eu disse, a China é vermelha. Qual o símbolo? Dragão, dragão vermelho. Amém? Capítulo 16. Leia aí, pastor, 16 do Apocalipse. Deixa eu ver aqui. Verso 12. 16, 12. E o sexto anjo derramou a sua taça sobre o grande rio Eufrates, e a sua água secou-se, para que se preparasse o caminho dos reis do Oriente. Irmão, Jesus está voltando, porque o rio Eufrates já começou a secar há muito tempo, aleluia. Pode pesquisar, já está secando. País do Oriente Asiático, Rússia e China. E diz a Bíblia que a mulher recebeu a ajuda da terra. Perdão, pastor, caiu. Perdão, paz mesmo. E diz a Bíblia que recebeu a ajuda da terra. Duas asas da grande águia. Qual é o país que mais abençoa Israel? Qual é o país que mais ajuda Israel? Que trabalha com a política há décadas de abençoar Israel. E hoje eu dou graças a Deus que é a maior potência na face da terra. É um dos motivos, depois de Deus, que o nosso país ainda não virou a Venezuela. Mas temos que orar, porque a coisa está pegando. Temos que orar. A maior potência, Estados Unidos. Por quê? Defende a menina dos olhos de Deus, Israel. Qual é o símbolo dos Estados Unidos? Águia. Diz a Bíblia que a mulher receberá uma ajuda da terra. Duas asas da grande águia. Amém, igreja? Mas a maior ajuda não virá dos Estados Unidos. Nos sete anos de tribulação, quando Israel se converter, virá do céu, virá do céu, virá do céu. Porque aqueles ossos já se levantaram, já criaram tendões, já criaram músculo, já criaram carne. Só falta ter o Espírito. E eles vão ter o Espírito Santo quando Jesus voltar, que eles estiverem em apuro, sendo perseguidos pelas tropas do anticristo, Rússia, China e outros países árabes. E eles vão citar o Salmo 121. Elevo meus olhos para o monte, de onde me virá o socorro? Jesus vai aparecer e eles vão se converter. E vão falar, o meu decanto e de pro decanto e de ras, o meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. É os tempos da angústia de Jacó, pastores, que vai acabar aí. E de pro decanto e de pro decanto e de ras. Aleluia. Aleluia. A hora está voando, quando se prega a Bíblia, a hora voa. Não sei se vai dar tempo eu concluir, mas eu vou resumir algumas coisas. Saddam Hussein foi pego com 700 mil dólares num buraco. Igual mendigo, não estou desfazendo de mendigo não, porque a Bíblia, mendigo é uma palavra que está na Bíblia, tá? Olha como é que Nabucodonosor foi achado, igual mendigo. O único lobisomem que tem na Bíblia é Nabucodonosor, o resto é perdição e demônio. Não é isso, pastor? Olha, ele falou a mesma coisa que esse dia o pastor, o irmão dele falou, pastor Zé Wellington Júnior, se você está falando é porque está na Bíblia. Obrigado, pastor. Aleluia. Entendeu, irmão? Então ele virou um lobo homem. Está na Bíblia, ele virou animal, comeu capim 7 anos. Para reconhecer que Deus é que dá e Deus é que tira. Deus é que dá e Deus é que tira. Deus é que dá e Deus é que tira. Aleluia! É isso aí, ficou igual animal, irmão. Santo é o nome do Senhor. Tiago Bertolino. Tirei do meu lado magro, tá? Aleluia. Irmão, sou feliz assim, não é porque está tudo bem, não, porque tem Jesus. Aleluia. Aí, irmão, o que acontece?
Nós vemos aqui que estamos já vivendo esse último dia. Irmão, o homem foi pego. Como é que é um homem sem Deus? Ele foi pego com 700 mil dólares num buraco. Elias, 700 mil dólares tirava um de nós do buraco, não tirava não? Dava para tirar na hora, não tirava não? Se vocês conseguirem aí, me convida para ganhar alma e comer um churrasco também, que não é pecado não. Aleluia. Santo é o nome do Senhor. Tá, irmão? Irmã Ana, mostra a foto de Damasco, como é que está agora? A Síria. Aleluia. Fotos da Síria atualmente. Olha aí. Só destruição. É um dos países que prega a destruição de Israel. Antissemita. Aí, ó. Só destruição. Está aqui atrás também. Olha aí. É só olhar na internet, irmão. Há 2.700 anos, Deus mostrou a destruição de Damasco e da Síria. Capítulo. Que Deus colocou no meu coração para nós meditarmos nesta tarde. Tiago capítulo 5, versículos 17 e o 18. Diz assim: Elias era homem sujeito às mesmas paixões que nós, e orando, pediu que não chovesse. E por 3 anos e 6 meses não choveu sobre a terra. E orou outra vez, e o céu deu chuva, e a terra produziu o seu fruto. Leamos ainda 1 Reis, capítulo 18, versículos 36 ao 39. Diz assim: Sucedeu, pois, que oferecendo-se a oferta de manjares, o profeta Elias se chegou e disse: Ó Senhor, Deus de Abraão, de Isaque e de Israel, manifeste-se hoje que tu és Deus em Israel, e que eu sou o teu servo, e que conforme a tua palavra fiz todas estas coisas. Responde-me, Senhor, responde-me, para que este povo conheça que tu, Senhor, és Deus, e que tu fizeste tornar o seu coração para trás. Então caiu o fogo do Senhor, e consumiu o holocausto, e a lenha, e as pedras, e o pó, e ainda lambeu a água que estava no rego. O que vem do todo o povo caíram sobre os seus rostos e disseram: Só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus. Meus irmãos, baseando-me na vida deste profeta chamado Elias, eu pretendo pregar nesta tarde sobre o seguinte tema: o paradigma do obreiro pentecostal. Torno a repetir, eu vou pregar nesta tarde sobre o paradigma do obreiro pentecostal. Permita-me trazer aqui uma rápida e singela introdução. Paradigma significa modelo, significa exemplo. Pentecostal, porque nós somos pentecostais, porque acreditamos no batismo com Espírito Santo.
E a evidência do batismo com o Espírito Santo é quando nós falamos em outras línguas ou em línguas estranhas. E isso aconteceu na festa de Pentecoste. Na festa de Pentecoste se cumpriu a palavra ou a profecia que foi dita ao profeta Joel, e há de ser que nos últimos dias derramarei o meu Espírito sobre toda a carne. E lá em Atos capítulo 2, versículo 4, a Bíblia diz que no dia de Pentecoste estavam todos reunidos no mesmo lugar, e todos foram cheios do Espírito Santo de Deus e começaram a falar em outras línguas. E os que estavam ali por perto não entenderam, porque eles estavam tão cheios do Espírito de Deus que deu a entender que eles estavam embriagados com vinho. E aí começaram uns perguntar para os outros: o que significa isso? Estão embriagados a tal hora do dia? Aí o apóstolo Pedro, cheio do Espírito de Deus, se levantou, tomado por Deus, e disse: esses homens não estão embriagados às 3 horas da tarde, como vocês estão pensando. Acontece que está se cumprindo a palavra que foi dita ao profeta Joel, e nos últimos dias derramarei eu do meu Espírito sobre toda a carne. Meus irmãos, para ser obreiro na Assembleia de Deus, tem que ser batizado com o Espírito Santo. Tem que ser cheio do Espírito Santo. E tem obreiros, pastor Joel, que eu desconfio se realmente é batizado com o Espírito Santo de Deus. Eu me lembro que eu sempre gostei de aprender a palavra de Deus, e eu sempre participei há mais de 25 anos, estou com 47 anos, um cara de 20, mas já estou com 47 anos de idade. E eu me lembro que 25 anos atrás eu estive numa reunião de obreiro ali na igreja do Brás, aqui na Major Marcelino, e aí me apresentaram ali. Eu não era ainda consagrado ao ministério, e o pastor Lupércio me apresentou ali como pregador do ministério do Belém. E depois veio um pastor que chama Nelson e disse para mim: olha, o pastor Lupércio disse para você preparar uma palavra de 15 minutos que após o almoço você vai falar aqui para os obreiros. E ele disse assim para mim, pastor Elias, que está aqui me ouvindo, meu amigo também. E ele disse assim para mim: o pastor Nelson, você já é batizado com o Espírito Santo ou você é batizado no homo lava mais branco? E aí eu não entendi. E eu falei: pastor, me explique isso aí direito. O que que significa homo lava mais branco? E ele disse assim: é que tinha um obreiro aí que ele tinha de tudo para ser consagrado. Era um homem que falava bem, era um homem que tinha faculdade teológica, era um obreiro exemplar, mas ele não era batizado com o Espírito Santo. E alguém deu um mau conselho para ele, dizendo assim: olha, quando o pastor Lupércio chegar perto de você, você fala bem rápido: homo lava mais branco, homo lava mais branco, homo lava mais branco.
E aí ele tentou fazer isso perto do pastor Lupércio, mas o pastor Lupércio tem no discernimento que aquela língua não era estranha, era esquisita, era da carne, não consagrou aquele irmão. Eu desconfio, pastor Joel Freire, que tem obreiro que não é nem batizado, nem no homem lava mais branco, irmão. Pergunte ao irmão que está ao seu lado, você é batizado com o Espírito Santo ou no homo lava mais branco? Como o irmão disse aí, dá um glória aí, se você é batizado com o Espírito Santo, aleluia, eu sei, irmão, que depois do almoço não é fácil. A gente fica um pouco pesado mesmo, mas se você é obreiro pentecostal, batizado com o Espírito Santo, levante a sua mão e glorifique a Ele. Mas eu vou entrar aqui no profeta Elias. O nome Elias já é uma profissão de fé. O nome dele significa: o Senhor é o meu Deus. Quando Deus levantou o profeta Elias para profetizar em Israel, Israel estava dividido. O povo de Israel estava cocheando entre dois pensamentos, não sabia se servia a ensinava os ofícios de sacerdote, ali se ensinava a lei de Moisés, e Elias conhecia muito bem a lei de Moisés, tanto que ele disse ao rei Acabe, quando ele foi ter com o rei Acabe, Acabe disse a ele: és tu perturbador de Israel? Ele respondeu: perturbador é a tua mãe e o teu pai, que deixaram os mandamentos do Senhor e estão adorando a Baal. Então, com certeza, Elias aparece do nada para nós, mas Deus já conhecia o profeta Elias. Alguém pode olhar para mim e pensar assim: mas esse pregador surgiu de onde? Surgiu do nada. Amado, do nada para você, mas faz 25 anos que eu participo desta escola bíblica. E Deus está mandando dizer para alguém: Ele está te vendo. Ele está te vendo. Você está aqui hoje sentado, participando desta grande escola bíblica. O Senhor está te vendo. Você pode ter certeza que de repente Ele te levanta, Ele te envia para pregar a sua palavra. E o primeiro paradigma do obreiro pentecostal é este: ousadia. Elias, ele tinha ousadia. Jezabel, quando dominou ali Israel, ela proibiu que se pronunciasse o nome de Deus. A pregação ali era a seguinte: Baal vive, Baal domina sobre a chuva. E os profetas de Baal pregavam isso: Baal domina sobre a agricultura, Baal domina sobre o orvalho. Aí de repente aparece Elias lá em Samaria,
perante Acabe e diz assim: quem vive é o Senhor, vive o Senhor, Deus de Israel, em cuja presença eu estou, que nesses anos nem orvalho, nem chuva haverá, senão segundo a minha palavra. Aleluia! Elias não determinou a Deus, como alguns pregadores pregam por aí, porque ninguém determina o que Deus vai fazer. Elias foi orar, e Elias dobrou o joelho, e durante 3 anos e meio não houve chuva nem orvalho em todo o país de Israel. Paulo disse a Timóteo, na segunda epístola de Timóteo, capítulo 2, versículo 7, porque Deus não nos deu um espírito de covardia, mas Deus nos deu um espírito de fortaleza, um espírito de coragem. Mas tem obreiro, pastor Joel, que ele tem medo até de macumba de 10 reais. Se ele vê uma macumba ali de 10 reais, uma velha e um pão duro, ele passa para o outro lado da rua. Me ajude a pregar. Digo, irmão que está do seu lado, Deus te deu um espírito de poder. Meus irmãos, quando eu leio esse texto, o Espírito de Deus me faz lembrar. Certa ocasião, eu fui convidado para pregar ali em Petrolina, Pernambuco, ali no sertão de Pernambuco. Depois dali nós fomos para Oricuri. E depois dali, um pastor disse para mim: pastor Fernando Fusco, você poderia fazer uma cruzada num povoado ali em Oricuri, se não me falha a memória, chama Jatobá. E eu disse: com certeza. Você quer deixar um pregador itinerante alegre, é você fazer um convite para ele. E eu disse: com certeza. Nós chegamos ali nesse povoado, fiquei ali um dia e meio. Chegamos, era 6 horas da tarde. Estou pregando aqui que o primeiro paradigma é ousadia. Chegamos ali, eu fui orar, tudo escuro. E eu estava orando ali, quando de repente eu me deparei com um senhor, bem assim, branco, alto. E ele disse para mim: você é o filho do prefeito de Petrolina? Eu falei: não. Ele disse: quem é você? Eu disse: eu sou um pregador do Evangelho de Cristo, meu nome é Fernando Fusco, sou pregador, pastor, evangelista. E você? E eu disse: eu sou lá de São Paulo. Aí ele arregalou o olho e disse: São Paulo da Garoa? Eu disse: sim, sou lá de São Paulo da Garoa, nascido e criado no bairro da Moca. E ele disse: o que, que você veio fazer nesta terra seca, quase 4 anos que não chove? Pastor Joel, eu não sei se eu me precipitei em falar, meu temperamento é sanguíneo, né? A gente fala e depois pensa. Eu não sei se eu me precipitei ou foi Deus que tomou a minha boca ali. Eu só sei que eu falei assim: eu vim orar para Deus mandar chuva nesta terra seca. Aí o homem olhou para mim e disse assim: se você fizer chover, você é tão poderoso quanto o padre Cícero. Olha aqui para mim, irmãos. Aí aquela notícia espalhou, irmãos. E aí eu disse ao pastor que estava comigo o que havia acontecido. E ele colocou a mão na cabeça e disse: meu amigo,
você se comprometeu, porque o que vale aqui é a palavra. Se você deu a palavra, agora você vai ter que pedir para Deus para que cumpra. Pastor, no outro dia o povoado todo já estava sabendo, e aí eles começaram a rodear a casa que eu estava ali, e tinha uns ali que eu acredito que era até discípulo de Lampião, com aquele chapelão, com a espingarda, e rodeava a casa ali, porque eu disse que Deus iria mandar chuva. Eu sei, irmãos, que aí eu consagrei a minha vida, estava consagrando a minha vida, e uma, entrei na casa de uma serva de Deus, e ela disse: pastor, você come galinha caipira? Eu falei: como? Nunca tive frescura assim com comida. Eu falei: como? Tinha mais de 30 assim andando, eu achei que ela estava brincando. Ela disse: escolhe uma aqui. Eu falei: essa aqui. Ela pegou e fez assim, ó. Quando foi na hora do almoço, estava abençoada ali, e eu pensando: meu Deus, eu fui o culpado desse assassinato. Nunca tinha ido ali para o sertão. Aí eu lembro que meu terno estava um pouco sujo, e eu disse: pastor, será que alguém pode dar uma lavada no meu terno? Ele disse: tem uma irmã ali que ela faz isso aí em 2 horas, aquele sol de mais de 40 graus. Eu lembro que eu estava com um terno verde, eu peguei, tirei, dei ali, e de repente eu estou escutando assim, aquela irmã, mais ou menos uns 100 metros assim, um pouco menos, e estou escutando um terno batendo assim na pedra. Pá! Pá! Aí eu olhei e falei: pastor, aquele terno verde é o meu, né? É o seu mesmo. Fica tranquilo que ela vai passar, deixar novinho. E menos de 2 horas, pastor Joel Freire, o terno estava ali novinho. Irmãos, eu sei que eu entrei no meio do mato novamente e fui orar. E eu disse: Deus, eu não vim aqui para morrer. E aí começou a me bater até um desespero, porque aqueles homens não estavam de brincadeira não, estavam com espingarda ali. E eu falei: eu vou ligar até para uns parceiros meus ali da boca. Quando eu pego o celular, não pegava internet, não tinha sinal nenhum. Aí Deus falava no meu coração: meu servo, primeiro que ninguém vai sair da moto para vir te ajudar aqui. Agora é só eu e você. Porque, irmão, vai ter momento na tua vida que é só você e Deus. Só você e Deus. E eu dizia: Senhor, eu não vou morrer aqui. Eu sou faixa preta de judô, já treinei boxe, não vou morrer aqui. E Deus dizia: tudo isso aí não funciona aqui, porque os homens estão armados. Olha aí, é desse jeito. A única coisa que funciona é você dobrar o joelho e orar. Eita glória, o segredo aí. E eu comecei a orar, e eu dizia: Senhor, eu não vou morrer aqui nesse sertão. Senhor, faça um milagre, manda chuva. Isso é para quem crê, irmãos. Eu digo para quem crê, porque infelizmente tem gente que não crê mais. Isso é para quem crê. Quando foi 4 horas da tarde, a cruzada começou. Os irmãos da Assembleia de Deus ali, as irmãs começaram a cantar os hinos da harpa. Tinha uma igreja católica ali, estava todo mundo ali. Os católicos, o padre estava ali para me ouvir. Ele não queria me ouvir, eles queriam saber se a chuva ia descer, porque eles dependiam da chuva. Irmãos, deu 4 horas da tarde, os irmãos começaram a cantar. Quando deu 5 horas da tarde, eu não tinha pegado na Bíblia ainda para pregar, o céu começou a fechar. Meu Deus! Aconteceu igual aconteceu com Elias. Aleluia. Só que foi numa dimensão um pouco maior. Aqui com Elias apareceu apenas uma nuvem do formato da mão de um homem.
E eu quero abrir um parênteses aqui agora para dizer a alguém que o nosso Deus é aquele que começa nas coisas pequenas. Se você é um obreiro do Senhor, ou se você dirige uma congregação, não desanime, receba esta palavra, continue pregando, continue glorificando a Deus, deixando Deus te usar, porque Deus começa com as pequenas oportunidades e as portas vão se abrindo. De repente o céu enegreceu. Quando foi 6 horas da tarde, 6:30 mais ou menos, caiu um temporal naquele lugar. Eu só sei, irmãos, que o padre disse assim para mim: pastor, está chovendo muito, do lado da igreja tem um galpão que a gente usa para a festa, pode continuar o culto ali. Irmãos, eu preguei uma palavra simples, uma mensagem evangelística simples, ali falando de Jesus. Eu só sei, pastor Joel, que mais ou menos 50 pessoas dobraram o joelho chorando e receberam a Cristo como Senhor e Salvador. Deixa eu ir para o segundo paradigma. O segundo modelo do obreiro pentecostal. Ele confia na provisão de Deus. Depois desse episódio que eu disse aqui com Elias, que Deus fez parar a chuva, veio a palavra do Senhor ao profeta Elias, dizendo: Elias, agora desça ao ribeiro de Querite, beba do ribeiro, porque eu já ordenei aos meus garçons que ali te sustentem. Os garçons de Deus eram os corvos. Ainda que alguns teólogos querem acreditar que esses corvos eram povos árabes, eu particularmente não acredito, porque Deus queria esconder, a intenção de Deus era esconder Elias de Jezabel e de Acabe, ninguém poderia ficar sabendo onde ele estava. Essas aves eram corvos, e esses corvos aqui, irmãos, eram da mesma espécie que os urubus. Depois você pesquisa com mais detalhe. Deus usou o urubu para levar sustento ao profeta Elias. Eu tenho quase certeza que se urubus viessem trazer uma cesta básica para alguns que aqui estão, muitos diriam assim: pastor Jessé Gomes, o sangue de Jesus tem poder, isso aí é obra maligna, não pode ser de Deus. Irmão, o nosso Deus, ele faz como ele quer. O nosso Deus, ele usa quem ele quer. Deus usou urubu. Para sustentar o profeta Elias. Você crê em profecia? O Espírito de Deus está mandando eu dizer para alguém: eu vou enviar o sustento na tua casa. Receba esta palavra. Receba esta palavra. E os urubus levavam ao profeta Elias pão e carne de dia e de noite. E ele bebia do ribeiro de Querite, mas o ribeiro secou-se. Após o ribeiro se secar, veio a palavra do Senhor ao profeta Elias, dizendo: Elias, agora eu tenho outra missão para você. Suba até a cidade de Sarepta, que fica em Sidom, lá na terra de Jezabel, porque ali eu já ordenei a uma viúva para que te sustente. Mas Deus, pastor Caramuru, não revelou ao profeta Elias as condições da viúva. Quem sabe ele subiu 180 quilômetros aproximadamente,
quem sabe ele subiu pensando, até agora só foi luta, daqui para frente vai ser só vitória, eu vou chegar lá e a viúva já vai ter de tudo para me sustentar. Mas quando ele chega em Sarepta, para a surpresa de Elias, a viúva estava na condição pior que a dele. Estava apanhando alguns cavacos para fazer a última refeição. De repente chega o profeta Elias na hora do almoço. O profeta gosta de chegar na hora do almoço na casa dos irmãos. Chega na hora do almoço, chega sedento, chega faminto. Diz a ela: traga-me um pouco d'água. Ela ainda tinha água, ela foi buscar a água. Elias a chamou novamente e disse: traga-me também um pedaço de pão, porque eu estou com fome. Irmãos, ela deu a volta e disse ao profeta: vive o Senhor teu Deus, que nem um bolo tenho, senão um pouco de farinha na panela, um pouco de azeite na botija, e está vendo aqui estas lenhas, eu vim buscá-los para preparar a última refeição, para mim, para meu filho, comamos, morramos, acabou. E o profeta Elias representava Deus, não havia sacerdote ali naquela época, ele representava também a classe sacerdotal. Então ele disse: faça tudo conforme a tua palavra, mas prepara primeiro um pequeno bolo para eu comer. E eu li esse texto, irmãos, e aquilo ficou na minha mente. Por que que ele disse: prepare um pequeno bolo para eu comer? Sabe por quê, irmãos? Porque ele representava os sacerdotes ali também, ele era profeta. Não havia sacerdote ali em Israel nessa época. Ele representava sacerdote. E farinha e azeite, para quem não sabe, são ingredientes da oferta de manjares. E o que é a oferta de manjares? É uma oferta de gratidão. Tanto que Elias, antes de preparar o altar que estava ali quebrado, ele colocou ali a oferta de manjares, o texto que nós lemos. E a oferta de manjares é oferta de gratidão. Então Deus queria dizer para aquela viúva, Deus queria ensinar: o pouco que você tem, glorifique a Deus, seja grato a Deus, entregue para Deus. Olha aqui para mim, você quer milagre de Deus? Você quer que Deus multiplique o que você já tem? Seja grato pelo que você já tem. Tem crente por aí, irmão, que ele é ingrato, ele reclama de tudo, reclama da roupa, reclama do sapato, reclama do cônjuge, reclama do pastor, reclama da casa, ele reclama de tudo, irmão. Mas seja grato pelo que você tem, seja grato pela tua casa, seja grato pela tua roupa, seja grato pelo que Deus já fez na tua vida. Quantos são gratos? Deixa eu ver, levante a mão, você que está me assistindo pelas redes sociais, pelo Facebook, pelo YouTube, onde você estiver, levanta a mão e seja grato pelo que Deus já fez. E aquela mulher, ela preparou um bolo, primeiro para Deus. Aí o Espírito entrou no profeta Elias, e ele profetizou: a farinha da panela não se acabará, o azeite na botija não faltará, até o dia em que o Senhor mandar chuva sobre a terra. Irmãos, meu tempo já está terminando, vou terminar outro dia esta mensagem, numa outra oportunidade, mas
aquela mulher tinha duas opções: ou crer na palavra que foi falada através de Elias e ser vitoriosa, ou não crer e ser derrotada. Cutuque o obreiro que está aí do seu lado e pergunte a ele: você crê ou não crê? E aquela mulher creu na palavra de Deus por intermédio do profeta Elias. A farinha da panela não acabou, o azeite da botija não faltou, até o dia em que o Senhor mandou chuva sobre a terra. O que eu acho interessante, pastor Jessé Santos, pastor Elias, o que eu acho interessante, que aquela mulher, ela tinha um pouco de azeite na botija, um pouco de farinha na panela, que ela, quem sabe ela estava num fogão a lenha, ela pegou ali, misturou a farinha com azeite, fez ali o bolo, ela comeu, o filho dela comeu, o profeta se alimentou. No outro dia, ela foi na mesma panela, na mesma botija, tinha farinha, tinha azeite. 2 dias, tinha farinha, tinha azeite. 1 ano, na mesma panela, tinha farinha, tinha azeite. 3 anos e meio, na mesma panela, tinha farinha, tinha azeite. Alguém pode perguntar assim para mim: doutor, mas como é que pode esse fenômeno acontecer? 3 anos e meio, na mesma panela tinha farinha, na mesma botija tinha azeite. Irmão, teólogo nenhum explica esse fenômeno, teólogo nenhum explica esse milagre. Somente Deus faz milagre, e milagre não tem explicação. E eu fecho dizendo: não pergunte como, não pergunte como vai acontecer. Se Deus prometeu, vai acontecer. Eu me lembro que eu, a minha querida mãezinha, a irmã Wanda, me ajudava muito, pastor Joel, em oração. E eu me lembro que a gente lá no outro tempo, pastor Jessé, nós orávamos, eu, ela e o Edson, o profeta. Nós orávamos ali no, na cantina ali após o culto. E ela sempre dizia para mim, Deus usava ela e dizia: um dia você estará pregando e o pastor José Huerto vai estar te ouvindo, pastor Joel vai estar te ouvindo, pastor Jessé vai estar te ouvindo. Para quem não sabe, pastor Jessé é o primeiro pregador que pregou no Congresso da Mocidade aqui no Belém. Parece que ele está novo, né? Está quase 100 anos já. Está inteiro. Não é verdade? Está aqui o que era o regente da Mocidade. Aleluia. É isso que Deus faz. E ela dizia: um dia você vai estar pregando na escola bíblica. E eu dizia: mas como, irmão Wanda? Como? Eu não sei falar. E ela me ajudou a fazer teologia. E ela dizia para mim: meu filho, quando Deus quer, Deus faz. E se cumpriu. Se cumpriu. Eu estou aqui depois de 25 anos, pregando na maior escola bíblica no mundo, aqui na D, Belém, em São Paulo. Aleluia. E Deus está mandando eu fechar com esta palavra. Não pergunte como, não pergunte como, apenas creia. O milagre vai acontecer na tua vida. O milagre vai acontecer na tua vida. Diga ao irmão que está do seu lado: não pergunte como, o milagre vai acontecer. Ou melhor, o Espírito de Deus está falando no meu coração: diga aos meus obreiros, o milagre já aconteceu nesta tarde. O milagre já aconteceu nesta tarde. Se você recebe esta palavra, levante uma das suas mãos e exalte a Ele.
com a permissão do pastor Zé Maridon, com a permissão do pastor Gessé, eu quero orar, eu posso orar. Se coloque em pé. Não é chavão de pregador. Eu estou sentindo a presença do Espírito Santo de Deus. Se você está sentindo, receba. Quem sabe você precisa de renovo. Ah, mas eu sou obreiro. Mas tem obreiro que precisa de renovo. Receba renovo da parte de Deus. Receba renovo agora. Deus já está renovando, olha aí. Olha aí, ó. Filma isto. Filma isto. Deus está renovando nesta tarde. Eu quero orar por você. Eu tenho um minuto. Quem sabe você tem se acovardado por causa das lutas, das dificuldades. Eu quero orar por você. Eu quero orar por você que precisa de um renovo, você que precisa de um milagre, você que precisa de uma cura, você que tem um ente querido que precisa de uma visitação. Quando eu falo visitação, eu digo que precisa que Deus faça algo urgente. Saia do seu lugar, venha aqui à frente. Venha rápido, isso, venha. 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 Venha, eu quero orar. Venha. Pastor Joel, o senhor pode orar? Pode orar. Esse homem de Deus vai orar, irmãos. Deus usa muito ele. Os irmãos já conhecem ele. Ele vai orar e eu vou orar aqui também. Querido Deus e Pai Celestial, no precioso nome de Jesus Cristo, teu Filho, o nosso Senhor e Salvador, é que nós entramos na tua presença agradecidos pelo privilégio de estar aqui, Senhor. Meu Deus e meu Pai, nós estamos aqui, somos ministros do teu Evangelho, somos teus filhos, nós temos certeza absoluta que servimos a um Deus que existe de verdade e que o Senhor está nos vendo e nos ouvindo agora mesmo. E ao trono da tua graça, elevamos a nossa oração, Senhor. Aqui estão os teus filhos que, como eu, recebemos a ministração da tua palavra nessa tarde, Senhor. E estamos aqui para ser renovados pelo Senhor, alimentados, Senhor amado, edificados pela tua palavra. Ó Deus, em nome de Jesus, confirma, ó Deus, esta palavra para a glória do teu nome. Enche as nossas botijas de azeite. Não deixa faltar a nossa panela, Senhor, a farinha, meu Deus, a palavra para a glória do teu nome. Guarda, Senhor, irmão Fernando, evangelista Fernando Fusco, e ajuda e abençoa o teu servo, ó Deus, e usa-o cada vez mais para a glória do teu nome. Abençoa o pastor Gessé, Senhor, e os teus filhos que aqui estão. Em nome de Jesus, nós te rogamos agradecidos. Amém. Os irmãos continuem como estão. O céu continua aberto. Quando o irmão do pastor Paulo, e foi como um trator de Deus na frente, e quando ele disse já estar com o senhor do primeiro congresso de jovem do Belém, pastor Valdemístico de saudosa memória, céu. Pastor Paulo Lucas Sacramento, de saudosa memória, sempre céu. Não sei se o pastor Gesiel Gomes já foi. Então, prepara para ir. E quando o pastor, o evangelista Monfuso dizia, eu aprendi com o pastor Caramuru, eu aprendi com o pastor Joel, eu digo, Jesus, se não der em nada, o Joel, o pastor Jael, o Caramuru estão perdidos.
mas ele aprendeu direitinho. Quantos vão voltar mais edificados? Amados, tem época que a bênção do Senhor está nos primeiros passos, mas tem época que está lá no final. E hoje a bênção maior foi agora na parte da tarde. À noite teremos aqui mais uma cerimônia de agradecimento. Eu só queria perguntar aos irmãos: o Senhor Jesus é bem-vindo no culto da noite? Então, tem agora janta. Os irmãos podem irem tranquilo, que tem bastante janta, pode comer duas vezes e volte. E quem tiver visão pode ter certeza. Fecha os olhos da carne e abre da fé. Pode ver que tem um anjo do seu lado. Meu nobre companheiro, que o Senhor continue te abençoando. Mão Paulo, volte sempre. E os irmãos digam comigo: volte sempre. Traga mais gente. E fica com a gente. Quem for mais rápido, abraça mais rápido. Diga valeu. Valeu ficar à tarde. Pastor Marco Almeida, por fineza, à noite, pastor Marco vai dizer o que vai acontecer à noite. Ele é o secretário executivo da convenção e do ministério, e ele fará a sua... Estou devolvendo o microfone. A direção é do pastor Zé Wesley. Olha aí. Papai me converte mais, me ajuda. Glória a Deus. Meus irmãos, como o pastor Gessé já havia informado, agora o jantar, e logo mais, à noite, estaremos aqui reunidos. Aproveitamos, acredito que todos que aqui estão já estão credenciados, mas se porventura tiver algum irmão entre nós que ainda não fez a sua inscrição, você está convidado a passar na nossa Secretaria de Eventos e não só fazer a sua inscrição, mas também adquirir a apostila dos estudos de todos os palestrantes que estão falando em nossa escola e também a pasta de lembrança. Pastor Gessé, o senhor já fez a oração final? Pode orar, meu pastor? Então vamos orar ao Senhor, meus irmãos. Senhor Deus e Pai, te louvamos e te agradecemos por este período, Senhor, que passamos em tua presença, aprendendo a tua palavra. Agora, meu Senhor, muitos dos nossos irmãos irão ao jantar, talvez outros estarão retornando às suas casas, às suas cidades natal. Tome em tuas mãos, Senhor, guardando e livrando de todo mal. Pedimos a tua bênção e a continuidade da tua presença em nossas reuniões, Senhor, pois logo mais à noite estaremos adorando o teu santo e bendito nome e agradecendo ao Senhor mais uma vez. Ó Deus amado, te pedimos tudo e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Quem dá a bênção, pastor? Pai do Senhor, irmãos, que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o grande amor de Deus e as doces consolações do Espírito Santo seja com todo o povo de Deus. Todos dizem: amém. Maranata. Obrigado, Senhor. Parabéns, Senhor Jesus. Graças a Deus. Tenham todos um feliz sábado.